Ó. Será que vai sair? Vê, Marcão. Só aqui que você vê. Não, só aqui você vê isso. Outro lugar você não vê, não. Hot Rod, filho. Fuscão, você é doido. Será que vem? O cara chegou agora e tá pensando, vou embora ou eu fico? Ah, não, vai esperar, filho. Se não estacionar, não, vai vir, hein? Vai vir, vai vir. Vai vir. Toma. Eita. Olha. Ô, Di. Diferente o bagulho. Olha o palão. Nossa. Esse Opala é bonito, mano. Esse Opala é o mais bonito que cola aqui, mano. Esse Opala é lindo, mano. Aí. Toma. Você é doido.